Desde que o bate-papo começou, há menos de um ano, nós dissemos que aqui sempre estariam pessoas de qualidade. Aquelas pessoas que tornam a nossa cidade melhor, que tornam a nossa vida melhor, que tornam o mundo melhor. Hoje, nossa equipe, todos os que você está vendo e aqueles que não estão diante das câmeras, todos nós temos o prazer e a honra de trazer para você um homem que tem a admiração e o respeito de todos nós. Newton Tudo bem? Santos. É, prazer é nosso. Obrigado por estar aqui conosco. Estou à Sente-se, por vontade. favor. Muito obrigado. Você é nosso ídolo, ídolo do Brasil inteiro, há várias gerações. E sempre diz assim, ah, todo ídolo tem pés de barro. Entretanto, Newton Santos, passa tempo, as pessoas analisam a sua vida e você é sempre um herói. Não há nada que, como se disse, desabone você. Sempre foi essa pessoa boa, assim, sempre interessada em fazer o bem? Eu sempre fui tranquilo porque, sei lá, até a minha religião é diferente, sabe? Eu não quero ser diferente das pessoas, mas quando pergunto pela minha religião, eu digo que eu não tenho, eu sou, a minha religião é não fazer mal a ninguém e se puder ajudar alguém. Se ele existe lá em cima, ele não vai me castigar por isso. Eu não sou daqueles que faz barbaridades, acende uma vela, se benze e acha que está perdoado. Isso, eu sou diferente. Parte da sua história se transformou quando o bairro em que você morava, os lugares onde você jogava, desapareceram para dar origem ao Aeroporto Internacional do Rio de Janeiro. Era no Flecheira. Como era a sua vida no Flecheira? A Flecheira era um lugar espetacular. Todas as pessoas, quando não era parente, era muito íntimo, sabe? Porque não tinha luz elétrica, era a luz de querosene, lampião. Seu pai era pescador. Meu pai era pescador e me ensinou muito. Estava o tempo nublado, você pode jogar a tarrafa para qualquer lado. Agora, com o sol, ele joga com a sombra, o sol nas costas dele, a tarrafa, a sombra chega primeiro e você não pega um para contar a história dos outros. Por falar em sol, uma das lendas a seu respeito é que na marcação o Newton Santos sempre estava de olho onde estava o sol para o sol bater no olho do adversário. Como é que é isso? Eu ia tocando a bola. Quando a sombra chegava, eu digo, é adversário. E eu passava o pé em cima da bola e voltava. Hoje eu teria dificuldade, com certeza, porque eu posso atrasar para o goleiro. O goleiro é que não pode usar as mãos. Então era muito fácil. O sol me ajudava. Mas isso depois ficou. Eu ia para a seleção, o carioca, o brasileiro, e conversava com o Zizinho, com o Ademir, com os jogadores dos outros clubes. E falta de assunto, concentração, eu cheguei a confessar essa minha malícia de usar o sol. Então eles já sabiam. O Ademir, então, quando ia jogar contra o Vasco, que estava o tempo nublado, ele falava para mim, quero ver hoje. Eu digo, hoje não dá. Quando nós, que somos seus admiradores, vimos o que Pelé fez de não ter incluído a princípio você nos 120 maiores jogadores vivos do mundo, nós ficamos chocados. Você. Já desencarnei disso tudo e eu acredito até que tenham armado para o Pelé uma coisa dessa. É? Fez a relação e ele, em confiança a alguém, ou assinou alguma coisa, ou autorizou o cara a usar o nome dele. Até que fosse, eu não ia cobrar nada dele, Você não cobra sabe? nada de ninguém, né? Não cobro, não cobro, não tenho esse direito. O que é isso? É a minha religião, eu quero estar bem comigo. Eu bem comigo, eu sou valente demais, já provei isso. Logo, o primeiro técnico da primeira seleção brasileira de que você participou foi em 48, se não me engano, né? Que era o Flávio Costa, não é isso? Flávio Flávio Costa Costa implicava disse, com você. ele não gostava de mim. Eu cheguei lá com a minha chuteirinha enrolada no jornal, quando ele me convocou, ele quis ver minha chuteira. A minha Por quê? chuteira vinha de São Paulo, porque o seu Agostinho era dono da fábrica que fazia meio ponto. Eu calçava 41,5. Então eu dava para um cara experiência para treinar uma vez, amaciar mais, e ia lá e pegava outra vez. O Aloysio Ropeira que fazia isso para mim, sabe? E o Flávio Costa implicou, não, você já pensou, jogador de defesa de time que eu dirijo, seja seleção ou time, não joga com essa chuteira. E na hora do bico, aí a culpa foi minha, porque eu quis fazer graça,
Eu falei, eu não dou bico na bola. Com todos os seus títulos, com Foram toda a sua fama, 26. você saiu do futebol e não saiu rico. Não saí rico. Não, não, não. Sei lá, eu estava rico de repente, podia fazer bobagem, né? Minha vida é fazendo o que eu gosto, trabalhando com criança, indo ao Maracanã todos os dias, que foi minha casa durante, desde que foi inaugurado, né? Nós não somos nada, a gente está aqui de passagem, sabe? Um dia, quem sabe, eu gostaria que tivesse assim, ia ser espetacular, você chegar no céu e encontrar, né? Com certeza o Sandro seria... Sandro Moreira. Sandro Moreira, João Saldanha, com certeza eles seriam amigos de São Pedro, sabe? Iam me apresentar e eu já chegava lá com, sabe? Mas eu não acredito nisso não, acho que a gente morreu, acabou. Mas o bom é as pessoas se lembrarem da gente com saudade, isso me vai dessa. Muito obrigado. Eu que agradeço.